Está acabando, mas a gente não poderia deixar de ter um momento especial aqui. Ivan, por favor. Esse é o momento que a gente separou para homenagear um colega nosso. Como inicialmente nós falamos aqui, nós estamos em luto por causa do falecimento do Paulinho Ferreira, um grande músico, um grande auxiliador, diácono, homem de Deus. Ele é o motivo da gente ter se encontrado, né, Ivan? O criador dessa amizade aqui. Um vínculo nosso. Paulinho. E a gente separou um vídeo aí, um videozinho que está aí já pronto, vai ser transmitido também. É curto, só para que a gente possa ter na mente, no coração, um grande irmão que se partiu, se foi, mas que deixou uma marca muito grande. E logo após o vídeo, o Ivan vai tocar uma música que o Paulinho gostava muito. O Paulinho, ele faleceu por causa de uma complicação cirúrgica. Ele fez cirurgia bariátrica e deu uma complicação no pós-cirúrgico. E ele não aguentou, não resistiu e foi para o céu. Foi uma desculpa, na verdade, né? Porque todos os dias dele estavam contados e chegou o dia, Deus o recolheu e ele está na glória. Esse era o Paulinho. Quem teve a oportunidade de tocar com ele sabe da potência do baixo do cara. Então fica aí na nossa memória, no nosso coração, esse grande amigo que se foi. Som de Passarinho é uma música que ele gostava, né, Ivan? É. Quando uma das coisas bacanas que a música traz é que quem é compositor vai se identificar com isso. A gente cria laços com gente que a gente nunca viu, né? O Paulinho, quando a gente se conheceu, o Paulinho já era amigo das minhas músicas. E complicado. A gente cantando lá e voz embargada. Mas a gente também está feliz, a gente tem que celebrar porque ele está com Deus, né? Ele ganhou essa promoção. Aos nossos olhos aqui a gente fica triste, mas a gente sabe que ele está bem melhor agora com Deus lá na glória, né? Tá desfrutando de uma paz lá agora, tocando, fazendo altos sons lá em cima, né? Ele era atleticano, né? Pois é, atleticano. Gente, desculpa, eu sou atleticano. Ele morreu um dia antes do Galo ser bicampeão. Então, a gente ficou assim, lá em casa eu fiquei assim, mãe, que felicidade doida é essa, né? A gente feliz por causa do time, lembrando dele também, né? Som de Passarinho era a música que ele gostava de. Sempre pedia para eu cantar essa música. Pedacinho de sol que entrou aqui, trouxe um dia lindo, som de passarinho. Para o cantador, tudo é inspiração. Canta em prosa e verso sua gratidão. Sabe que atrás, por detrás do sol, mora o autor das músicas do passarinho, e que pra lá um dia irá também, e diz pra gentes do sertão que o pão do céu veio à terra pra salvar.
sua terra, sabe trabalhar. Viveu grande dor, perda e solidão, mesmo assim não para de louvar. Canta pra quem lhe abençoa e faz brotar o pão, e diz pra gentes do sertão que o pão do céu veio à terra pra salvar. Pedacinho de sol que entrou aqui trouxe um dia lindo, som de passarinho. Oh, é, Paulinho foi um cara que amava servir a Deus, que servia a todo mundo com alegria, um cara que viveu cada minuto da vida dele para Deus, e um cara que testificou para todos os amigos dele, para todo mundo, a graça de Deus.